galera, estamos aqui e agora com uma invasão dos Max Levels. Eu acho que esses híbridos acabaram chegando aqui na ilha devido ao tornado que acabou quebrando essa parte do cercado. Provavelmente eles vieram daqui de cima e agora estão tacando terror no parque. A gente vai ter que impedi-los de alguma maneira, mas infelizmente a nossa equipe, para poder combater um híbrido desses, só poderá daqui a alguns minutos. Então, infelizmente, a gente vai ter que assistir aqui os Max Level Clone. Olha o nome dos caras. Max Level Clone 1, Clone 2, Master. Tem vários Max Level aqui, são os espinossauros híbridos que acabaram chegando devido ao tornado. E provavelmente a gente perderá alguns dinossauros nesse processo. É muito provável. Ó, o Green já tá correndo. Corre daí, Green. Se salve. Agora a gente tem que tentar, pelo menos, torcer, né? Pra que nenhum dinossauro aqui acabe sendo devorado por esses híbridos. Vamos ver. Eles estão aqui. Perigo para os visitantes. Ih, rapaz, o tornado enlouqueceu. Peraí, quatro doenças? Ah, não é possível. Galera... Doença, resfriado, o que tá acontecendo aqui, velho? O que tá acontecendo? Olha o Galimimus aqui que foi devorado agora. Foi capturado pela Tai. Nossa, galera. Tá acontecendo um caos aqui. Tem até briga de híbrido versus híbrido aqui, ó. Tudo bem, né? Podem se eliminar aí. Nossa, galera, a gente precisa de uma medida de proteção. Deixa eu ver alguma coisa aqui, peraí. De proteção, eu ia falar. Vamos dar uma olhada. Nossa, eles são fortes! 116 e 55. Eu acho que o destruidor não vai ser páreo para eles. E até a gente liberar um destruidor vai demorar muito tempo. Eu acho que nem vale a pena. É muito melhor esperar ali a nossa equipe finalizar o processo de medicação, né, para a gente poder colocar para dormir esses híbridos e defender o safari. Além também, claro, de tentar eliminar essas doenças. Já vou mandar a nossa equipe aqui. Vamos lá. Vai, equipe. Cura aí os pequenos. Os coitadinhos. O pack já era, velho. Racha crânios. Vai ser eliminado pela doença. Ih, aqui tá tendo uma batalha já. 38. Nossa, a Tai vai ser eliminada. Pelo destruidor. Ei, nem tem o que fazer, galera. Eu acho que o nosso carro não vai chegar a tempo. Nosso veículo. Eu prometi que eu não iria interferir nessas situações, mas infelizmente não dá. 43% e 38%. A gente não pode ficar aqui só observando esses pequenos dinossauros, grandes na verdade, né? Serem eliminados. Ih, galera, a gente tá tendo uma batalha aqui. O Max Level tá lutando contra um sauropelta. Deixa eu ver como é que tá aqui, peraí. Vamos ver. Nossa, tá eliminada. O destruidor fez mais uma vítima. Eliminou lá o Buck. E agora Tai. 100 T-Rex no safari. Perdemos também o racha-crânios. Morreu por causa de doença. E cadê o nosso veículo, velho? 2 horas, vou ter que pilotar esse veículo. Vambora, vambora. Veículo bugado, velho. Vamos lá, vamos salvar aqui os nossos dinossauros. Enquanto isso tá rolando briga e briga. Vamos lá. Aí. Conseguimos. Mais alguns tirinhos aqui. Aí. Vou acertar o outro lá. É grande, dá pra mirar bem, ó. O cara tem um alvo na cabeça, basicamente. Beleza, vamos deixar aqui o nosso veículo fazer o seu serviço. Só falta aquele ali, beleza. Vamos ver aqui como é que tá. Ó, tem um que tá dormindo aqui, tá com 16% por causa da batalha, né? Nossa, a gente perdeu aqui um sauropelta. Ih, rapaz. Os dinossauros invadiram a instalação aqui da nossa equipe. Sorte que não tem ninguém aqui fora. Vamos ver mais por cima aqui. Ih, rapaz. 12%. Será que o Chaos vai eliminar um dos híbridos? Já botou pra correr. 45 e 13. Eita, nossa. A doença aqui tá se alastrando ainda? Não. Tá só nele ali. Caraca, velho. O Chaos aqui botou pra correr. O clone.
Deixa eu dar uma olhada aqui mais pra cima. Tá, temos ali os dois, né, que foram eliminados já. Um pela doença e o outro... A Thay, né, pelo destruidor, no caso. Vamos ver como é que tá aqui. Nossa, olha a invasão, galera. Invasão que tá tendo. Aquele Max Level tá tentando pegar ali um dos estegossauros. E eles estão tentando fugir, coitados. Pelo menos um dos híbridos aqui já foi derrotado. Tá falecendo agora, tá com 13%. Perdemos aqui o Engolodonte para um clone. Caraca, galera. O que tá rolando aqui, na moral? Eu sei lá. Pensando bem, não tem nada a ver. E olha só. O Max Level tá tentando atacar aqui o nosso helicóptero, pelo que parece. Caraca, mega invasão, galera. Infelizmente, eu acho que a gente vai ter até que defender aqui os híbridos e abandonar a ilha. Infelizmente, a gente tá chegando agora no fim mesmo. Por quê? Por que que eu falo isso? Porque a presença nossa aqui tá atraindo muito híbrido. Vocês lembram a quantidade de híbrido que já atacou? Acredito que eles estejam chegando aqui por causa da gente. Então, vamos salvar os nossos dinossauros aqui. Até por isso eu decidi interferir mesmo. Então vamos salvá-los e deixá-los aqui, né, na natureza. Que é, né, na verdade, o local desses dinossauros. A gente não pode interferir, não pode ter presença humana. Senão vai acontecer mais isso aqui, ó. Ele tem toda a razão. Mais um agora foi eliminado. O Nazutinho, coitado. Max Level aqui atacou ele. Caraca, galera, Namorovski. Pelo menos um dos híbridos aqui já era. Vamos ver como é que tá indo aqui pra cima. Tá, tem um ali. A Thay ali eliminada. Pelo menos o Rambo aqui tá suave, ó. Tá no meio do mato, não dá nem pra ver ele. Opa, tá tendo briga aqui? Ah, não é hora de vocês brigarem, sauropeutas. Cheio de híbrido e vocês brigando entre si. 18 e 35. Caraca, já era. Não tem o que fazer. 18, esse aqui já vai cair. Ou não? Ó, 18 e 18. Vamos ver. É, fugiu, beleza. Aí, não se eliminaram. Tá valendo já. Aqui, coitados, os estegossauros estão assustados. Cadê o Steve Baladeiro aqui, ó? Você já eliminou um. Poderia eliminar outro híbrido. Vamos dar uma olhada mais pra cima aqui. Tá. Ih, olha aqui. Ó, tá. De repente, esse aqui pode ser eliminado, ó. 27%. Não, só fugiu mesmo. Nossa, tá sinistro, galera. Tá sinistro. Eu acho que daqui a pouco a nossa equipe aqui irá finalizar os sedativos para os híbridos. Assim a gente vai poder salvar aqui a galerinha. Os que sobreviveram, pelo menos. Nossa, olha... Nossa. O híbrido aqui, velho, tomou conta do local. Já era, destruíram tudo ali, ó. Tem nem o que fazer direito. Pelo menos o resto aqui tá descendo. Beleza. Tem alguns no santuário tentando sobreviver, fugir. E opa! Jojo. Caraca, Jojo versus um dos híbridos. Vamos ver. Mordeu 44%. Ih, o Jojo já era. Deu a cabeçada, 31. 44, 31. Vamos ver. Vamos ver. Ó, não há mais foco de resfriado no parque. Beleza. Tranquilo. Ó, o híbrido aqui tá encarando o outro. Deu a cabeça, 11%. Ih, rapaz, é agora. Será que o Jojo vai conseguir dá o seu golpe final? Não, fugiu! Eu não acredito nisso. Ele fugiu. Isso, foge, medroso. Beleza. Menos mal que os nossos dinossauros aqui estão botando pra correr alguns híbridos, né? Tudo bem que eles já eliminaram vários. E ainda tem bastante híbrido aqui pela frente. Vamos ver. Tá, tem alguns aqui. Beleza, pelo menos o espinossauro saiu agora do território nosso ali. E galera, peraí. Caraca, galera, já poderemos. Vamos lá então. Vamos salvar os nossos dinossauros. Bora botar pra dormir esses híbridos. Vambora!